Ou a música do jogo, não tem como. E aí, meus queridos, tudo bem? Boa tarde, eu sou o Paty, vamos para mais um vídeo de Coral Island. No vídeo de hoje eu tenho um desafio, que é encaixar os três dias de jogo em menos de 30 minutos, por volta de 30 minutos, né? Eu não queria engrandecer tanto a nossa parada, então vamos direto pro jogo, mano. Como eu já falei nesses episódios iniciais, né, a gente tá dando uma acelerada mesmo e mostrando tudo, porque, por exemplo, acontecem as coisas. Pablo, olá, olá, e aí, Pablinho, hein? Oh, simbora, Pablinho, você gosta de flores? Que poderia ser melhor que uma visita do ferreiro local. Ai, Pablo, é você. A fofoca que está rolando na cidade é que você começou a minerar a gruta. Na verdade, é por isso que estou aqui. Excelente. Ao minerar, você vai encontrar minérios, que é o que eu ganho com isso, você pode estar pensando. Você pode transformar minérios em barras. Com a quantidade suficiente de barras, no estabelecimento pode aprimorar suas ferramentas. Trabalha menos quem trabalha melhor, como eu sempre digo. Por um valor simbólico, é claro. Para fazer barras, você vai precisar de uma fornalha, que agora você pode criar graças a esse projeto. Então, beleza. Então, o Pablito vai mandar um projetinho de fornalha para nós. Você precisa de 5 minérios do mesmo tipo para fazer uma barra e você vai precisar de um carvão para acender a fornalha. Coisa fácil, clássico de todo jogo. Você tá com tudo no papo agora. Excelente, tá? Excelente. Vamos começar então já vendo aqui o projeto da fornalha, né? A fornalha vai estar... criação. Aqui tem a fornalhinha e tem o uísque de peixe que eu peguei também. Pedra e minério de bronze, tá? Então é um negócio que é importante a gente já começar a refletir sobre ter aqui, né? Ele quer que a gente alcance o nível 5 da gruta agora e ele quer que a gente ligue o elevador. Então a gente tem alguns desafios pra fazer aí nesse momento, né, manos? Eu queria muito também, com o tempo, já começar a pensar como é que a gente vai fazer qualquer semente de árvore. Mano, eu poderia rasgar as árvores aqui, fazer tipo, pelo menos umas 5 sementes cristalizadas. Eu acho que é isso que eu vou fazer, hein, gente? Eu acho que é isso que eu vou fazer. Vamos fazer o seguinte, deixa eu regar minhas plantinhas, que isso aqui daqui a pouco vira dinheiro, né? Tô bem dinheiro, mas eu não vou fazer grandes plantações, não. Por quê? Porque eu acho que agora a gente pode focar nesse objetivo, então, nesse vídeo. Chegar até o nível 5, até lá a gente vai conseguir pegar bronze, né? O que é fundamental pra que a gente faça a fornalha. Eu acho que é um bom objetivo pra gente começar o vídeo de hoje, certo? Então eu vou fazer o seguinte, bora cuidar das plantas, cortar árvores... E aí, o que eu vou tentar farmar vai ser o único prato que a gente pode fazer no momento, que é a semente de árvore cristalizada. Esse é o foco no momento e para isso a gente vai gastar bastante tempo. Então, chega de papo e mão na enxada. Ah, essas sementes aqui são as especiais, tinha quase esquecido. E mão na enxadonha, né? É isso, mano. Tem bastante árvore no meu terreno mesmo para cortar. Então, são elas que a gente vai... Eu mexo muito mouse, mano. Sou inquieto. Só agradecer o feedback de todos vocês também. Espero que a série esteja gostosinha. Eu estou amando fazê-la, né? Então, não esqueçam aí de deixar o seu likezinho. Me ajuda muito, né? Impulsiona o vídeo e tal. Se você puder compartilhar, deixar um comentário bem fofinho também. Não te custa nada, me ajuda pra caramba, tá bom? Mas vamos lá, vamos limpar essas árvores. O desafio hoje é 3 dias, então... A mágica do corte de árvores instantâneo. Tava indo no museu levar as coisas, mas tá tendo uma reunião aqui. O que tá acontecendo? Oi, Patife, que bom te encontrar aqui. Estou indo pro café de Raha. Você saiu pra socializar? Não, você pode me contar sobre a Karen? O que foi aquele barraco? Ah, a cena, sim, é fácil eu te mostrar. Vamos até o centro comunitário pra conversar lá. No café pode esperar. Tinha uma galera aqui reunida, não entendi também. Ah, mas deve ter todo mundo aqui. É uma reunião secreta pra derrubar a Baiacu, pô. Você tá vendo aquele F na classificação das cidades? Sim, somos nós, mas isso não aconteceu do nada. Essa sala era o orgulho da Estelita. Aqui se exibia a nossa nota A na classificação das cidades. Às vezes tirávamos B, mas nunca F. Isso, ah, vou ter que me sentar pra contar essa história. Coitado. Ele tá muito chateado, tem uma avaliação da cidade, peraí. Há algum tempo... Isso mesmo, prefeito. Primeiro verificamos o que leva os turistas a virem para Estelita. Eles vêm para visitar o museu, os sítios históricos e o mar daqui. A classificação da cidade se baseia nas condições das atrações no momento da avaliação. Hoje estamos entregando à cidade de Estelita a classificação de... F. Olha aí, galera. Chateados. Como é? Olá, escute, prepare todos os documentos e equipamentos necessários. Encontrei o local perfeito. Ih, rapaz. Então é isso, pô. Eles pegam uma cidade que tá numa situação ruim, é ali que eles vão explorar, né?
Ano passado, um derramamento de petróleo de uma ilha vizinha chegou aqui e fez estrago. Tudo foi por água abaixo a partir de então. A Karen estava aqui, na audiência da classificação da cidade. Eles têm nos observado todo esse tempo, aqueles pilantras da Baiacu. Você ouviu o que ela disse naquele dia do novo prédio da Baiacu. O plano deles é transformar a cidade de Estelita em uma cidade petrolífera. Só de pensar em abandonar nosso legado, museu, oceano e os sítios é difícil de acreditar, de aceitar. Por outro lado, pensar em nossa cidade se afundando é mais difícil. Na cidade costumava ser boa, Pativa, até ótima. Os negócios estavam crescendo, a cidade era cheia de vida. Temo que, a não ser que consigamos fazer a classificação voltar a senhar e tenhamos de volta a confiança dos visitantes, não teremos outra escolha a não ser colaborar com a Baiacu. Restaurar o acervo do museu é uma tarefa simples, só deve demorar um pouco. Mas recuperar os sítios históricos detonados e nos livrar daquelas raízes teimosas do oceano, por onde começar e como começar? Nossa cidade se encontra numa posição difícil. Sei que é muita coisa para processar. Que tal tomarmos um café? A caminhada e o ar fresco nos farão bem. Ô, louco. Tá tudo bem, mano? Então agora a gente tem o Town Rank, que mostra o progresso da revitalização da cidade. É o Bench Rank melhorando o oceano, o museu e o Heritage. Eu não sei o que é o Heritage, mas tudo bem. E, mano, a galera tá reunida aqui, né? Como é que tá? Quem que tá nas clínicas? Vocês já estão ligados? Quem que eu tô procurando nessa cidade, né, mano? Esses malandros. Olha, a galera tá... Ah, hoje é dia de yoga. Que legal. Ó, a galera tá aqui, ó, fazendo yoguinha. Eu não posso fazer yoga, pô? Qual foi, velho? Achei bem errado. Oh, meu Deus, oi, cachorrinho. Fiz. Oh, fiz, ficou feliz em me ver. Fiz está alegre hoje. Oh, cadê a... Eu adoro que tem a Lindy. Ela tá alegre. E você, que é? Ah, não dá pra ver todos. Ai, gente, bonitinhos os cachorros, né? Cadê meu cachorro, cara? Tá, a gente precisa chegar até o nível 15 e ligar o elevador. Beleza. O que eu ia, na verdade, procurar são das personas. Deixa eu ver. Yuri, onde você está, Yuri? Praia, isso? Praia. Yuri está na praia. Vamos lá entregar. Eu tava pensando em entregar o peixinho pra ela. E é um peixe avaliado, né, pô? Porque ela gosta de alimentos, né? Olha, peraí. Tá lá uma joaninha. Bonitinha a joaninha. A gente vai mandar ela pro museu daqui a pouco. O museu fica onde mesmo? O museu é esse aqui, né? Tá, vamos lá entregar primeiro o negócio pra Yuri. Barraquinha do peixe. Peguei uns insetos no caminho. É bom trazer sempre a redezinha, né? A redezinha. Fui meio burro, né? Ué, tava aqui. Ué, ela não tá mais... Oxi. Ah, mano. Porra, Yuri. Caraca, às vezes ela me dibra muito bonito. Eu fui meio burro só porque eu poderia, no lugar de ter feito os negocinhos, né? Eu podia ter, tipo, comprado comidinha, né? Peixe grelhado e tal. É bem melhor do que a bala, inclusive. 60-20? 60-70? É, o ideal seria o peixe, mas é caro, né? Então, não. Então, mandei bem fazendo a bala. Até porque eu faço ele com 100, vai semente. É bem de boa, né? Beleza, achei aqui, ó. A primavera acabou de chegar e o coitado do Charles não consegue parar de espirrar. É meio preocupante, sabe? Tomara que desse alivio logo. E eu vou dar um peixinho. Você já deu dois presentes pra essa pessoa essa semana. Mentira. Nossa, são dois presentes por semana, cara. Não pode errar. De jeito nenhum. Putz. Cara, então já vamos começar a medir melhor essa brincadeira aqui, irmão. O bagulho é esse. Pera aí. Bom, não vai ser agora, então, na verdade, eu vou aproveitar que eu tô com essa joaninha e esse peixe e a gente vai doar eles pro museu. Interagir, doar item. Ó, tô com o peixinho, a joaninha e uma brabuleta. E eu vou ganhando presentes com o tempo, então é um negócio que vale a pena a gente gradativamente ir investindo, né? Eu também vou ter que diversificar mais os meus relacionamentos, já que são só dois presentes por semana. Vai ser importante eu entender os presentes que as pessoas gostam de ganhar na cidade, né? A gente não tem mais muitos desconhecidos pra ver. Eu também tô com o inventário meio que certinho. A gente já fez as plantas, então eu vou sim acelerar o nosso soninho, né? Não acho que adianta a gente aprofundar muito aqui hoje, não.
Na verdade, eu queria ir no painel da cidade só, porque... Onde é que fica aquele painel? Eu tenho que voltar a pegar... Eu tenho que pegar o hábito de andar com espaço. Tem algum lugar que fica um painel da cidade, e esse painel, ele mostra os eventos, né? E eu queria muito saber... Ah, o ferreiro fica aqui. Legal saber isso aqui também. É, eu preciso dar um jeito de ganhar dinheiro, né? A gente tem bastante coisa pra fazer. O negócio só é que realmente eu queria saber onde é que fica o painel da cidade. Eu não lembro exatamente onde ele fica. Mas eu acho que ele fica... Bom, não é na escola também. Eu lembrava muito disso aqui, tá ligado? Porque foi aqui que eu peguei uma das primeiras missões. Ah, é na lojinha do amigão lá, né? Eu acho que é no mercadinho, pô. Cadê o mercadinho? Eu fico um pouco confuso ainda, tá ligado? De onde é que ficam as coisas. Achei a venda do sample. Deixa eu ver, o calendário. Isso aqui é importante, ó. Porque, por exemplo, já perdi um aniversário. Já temos mais dois aniversários que eu não conheço as pessoas. E no dia 10 tem o Festival das Cerejeiras. Isso aqui é super importante. Dia 21 tem o Festival de Plantar Árvores. Mano, e bastante aniversários aqui pra fazer. E, mano, o ideal é a gente não deixar nenhum aniversário passar, né? A gente presentear todo mundo. E de tarefa sem nenhuma. A única tarefa que a gente tem, na verdade, eu não vou conseguir fazer, né, chat? Então, porque é isso aí mesmo. Cadê a missão, né? Eu tenho aqui, ó, todo o forno... Não, cria uma fornalha ao próximo. Beleza. A gente precisa, então, explorar. Poucas ideias, eu vou finalizar o dia de hoje e nos vemos no dia de amanhã. Antes de dormir, na verdade, eu posso fazer o meu espantalho, né? Eu tava com essa missãozinha aqui também, se não me engano. Ó, tava mesmo. Ih, isso é bom, pô. Nossa, espantalho... Ah, mas é que essa... entendi. Putz... Colocar ele aqui, por enquanto, acho que ele... Puta, mas eu não devia ter feito ele aqui, né? Devia ter colocado ele na onde tem plantação. Tudo bem, fui burrinho, mas é bom que a gente fez mais uma missãozinha. Vão embora corvos, receba a recompensa, são 100 moedinhas. E é isso, bora dormir, que amanhã is another day, né, mano? Podia chover, né? Eu nem sei se vai chover ou não. Deixa eu ver se tem alguma coisa na televisão que eu tinha que ter visto aqui. Também eu acho que aqui talvez ensine receitas e tal, né? Espólios da Terra, vamos ver. Pode encontrar cogumelos shiitake, a chance de encontrá-los depois de chuva, meu coach, né? Tá, beleza. Então tem shiitakes depois da chuva. Amanhã é um dia ensolarado. Bad, mas tudo bem. E telenovela, temos aí uma telenovela. Que não custa assistir, né? Só pra gente ter uma noção se eu não tô perdendo nada. Mas eu acho que não. Então vambora. Dormir. E dia 2. Eu vendi alguma coisa? Não vendi nada, não. Né? Eu vi ali que também tem uma tabelinha de pontuação, né, mano? O museu realmente é um negócio que a gente vai ter que investir pesado aí. Pra atrapalhar os planos da Baiacu, né? Da Baiacu. Que isso, cara? Você consegue. Você consegue. Você escuta uma voz, mas não consegue entender o que está sendo dito. Patife. Tente focar na minha voz. Bom, agora escute atentamente. As árvores sagradas. Visite qualquer uma delas. Encontre-as na ilha. Pior que eu já passei por uma delas ali, que é aquela do pântano, eu já tinha passado, né? Essa aqui, ó. Eu passei por essa aqui, ó. Mas vou ter que descobrir todas, mano. Caraca, o jogo é um grind infinito. Toque na tábua para invocá-los. Eles abrirão seu olho. Você é a minha esperança para curar a ilha. Agora acorde e vá, Patife. Ih, rapaz, então o bagulho tá ficando louco. Eu tive um sonho estranho na noite passada. Vamos ver, spoilers da Terra, vamos ver. Ela vai falar dos titaques. Previsão do tempo. Eu não sou o senhor do tempo, mas eu sei que não vai chover. Sinto muito bem quando penso você. Tenho a habilidade de fazer histórias tristes. Vambora. Ainda não posso colher, né? Não, tá bonitinha, né? É, esvaziar inventário também, né? Não vale a pena ir lá pra... Bom, na verdade eu tenho duas coisas pra fazer. Antes de ir lá, eu preciso ver uma das árvores, né? Eu não tenho a opção de não ir numa árvore agora, porque eu acho que talvez abra uma nova questline aí, né? Bom, beleza, aqui tá tudo certinho. Deixa eu guardar aqui. Ó, eu preciso levar você, você, você e você. Putz, é sempre bom levar essas coisas tudo, né? Então eu vou guardar todo o resto. E aí eu quero, na verdade, deixar só isso aqui arrumadinho, isso aqui assim. Ok, a gente tem como comer.
Vamos procurar uma dessas árvores e a gente vai pra caverna, gente. É isso mesmo. Eu não lembro exatamente onde ficam as árvores, mas talvez o jogo tenha algum tipo de sinalização, né? Ah, tem um estranho aqui. Talvez não, né? Putz, que saco, né, mano? É muito ruim quando a gente tá meio perdido ainda no rolê, né? Tem aquela super fonte de água ali, mas eu não faço ideia de onde ela é. Eu lembrava de ser ali pra cima. Deixa eu ver se eu acho. Beleza, cheguei numa das plaquinhas aqui. Você não entende o que está escrito. Mas aí eu acho que alguém vai falar comigo, né? Gostei do climinha místico que tem. Que bonitinho. Ele fugiu, volta aqui, amiguinho. Tá bonitinho, ele veio pra cá que eu vi. Tá lá na mão, rapaz. Uma borboleta nervosa que eu peguei, hein? Pô, mas sumiu muito o bicho. Eu acho que eles vão liberar esse tempo, provavelmente, né? Será que eu teria que ir pra todas as... Como é que tá de missão? Deixa eu ver. Não faz ideia do que me falar, pô. E aí, meu melhor amigo ferreiro? Putz, grila, pior que sumiu mesmo. Bom, duas coisinhas. Uma das coisas que eu achei é que essa cabana aqui tem um olhinho ali, tá vendo, ó? Tem algo estranho nessa cabana, mas eu não consigo fazer nada. E ele fica meio que aparecendo um olhinho ali, ó. Ih, rapaz, eu acho que é alguma coisa aqui. Aqui não é meio fechado, mas acabou que eu cheguei na mina. Então, vamos fazer a exploração da mina. A gente precisa chegar pelo menos até o quinto andar. Não é muita coisa, tá tranquilo até. Mas é aquilo, precisa de um pouquinho de sorte também, né? Não adianta eu só não me concentrar muito aqui, não. Vamos dar uma boa analisada no andar. E quebrar pedras, é isso, mano. Por exemplo, aqui é um andar que é só quebrar pedras mesmo e torcer pra achar a pedra certa. Eu não sei se a gente consegue com o tempo enxergar algum padrão, alguma coisa, sabe? Mas tipo, eu não vou chutar nunca que é as pedrinhas cinza, ó. Vamos todas as coloridas primeiro. Ver se pode ser, ó. Talvez não possa ser as coloridinhas, pelo jeito. Não necessariamente são as coloridinhas. Então vamos nessa aqui agora. Nessa maiorzinha aqui, também não é. Então pode ser qualquer pedra, pelo jeito, eu acho. Será que tem outras mais escurinhas aqui? Acho mais cinzinhas, né? Tem umas menores. Tá. Tem essa com lodo. E as pedras comuns agora, vamos ver. Foi numa pedra comum ainda para o meu azar, né? Bom, vamos entrar aqui. Eu preciso baixar 5 andares, mano. A gente já tá no 2 agora. Vamos lá. Acho que aqui já deve começar a rolar uma porradinha franca, né? Rola. Tem um bichinho aqui. Beleza. E agora vamos buscar o padrão. Foi uma pedra comum, então vamos buscar as pedras comuns, né? Bom que pedra é um recurso que também tem utilidade, no final das contas, né? Mas acho que não tem muito disso não, viu, chat? Tá me parecendo que não tem muito disso não. Esses jogos normalmente nunca tem um padrão, né? Deixa eu um orb pelo menos. O negócio realmente é ir limpando tudo e... torcendo, tá ligado? Caraca, mano. Pior que mesmo as comidinhas que eu trouxe, eu acho que não vão ser suficientes, não. Se eu não começar a dar um pouquinho mais de sorte nessa brincadeira aqui, não vai rolar, né? Ai, vamos ver o que a gente tem. A gente tem um geodo. Bom, a parte boa é que eu tenho mais umas coisinhas pra comer. Por exemplo, esse próprio cogumelo. Um pouquinho de sorte, né? O que é isso aqui que eu peguei? Deixa eu ver o que eu posso jogar no chão. Pedra nem adianta jogar no chão porque a gente vai pegar um monte, né? Eu vou jogar esse adubo no lixo mesmo. A gente pegou uma essência da terra. Vamos seguir. Boa, garoto. É isso. Ah, talvez exista um padrão de lugar, né? Isso não é impossível, tipo, de sempre que eu tô... Porque o andar até agora, os andares estão sendo igual.
Mais triste que eu tô perdendo muito recurso, né? Eu preciso de carvão, eu meio que preciso de todas as paradas que eu tenho aqui, tá ligado? Então talvez esse padrão exista, né? O padrão de tipo, ah, é sempre nesse buraquinho aqui. Porque agora aquela pedra, por exemplo, eu senti que... Fui num lugar próximo do que seria o certo, tá ligado? Daqui a pouco eu vou dar uma rasgadinha naquela comidinha ali que eu fiz. Vai azedar, hein, mano. Que essência da terra? Dá pra consumir isso aí? Não. Garoto. Boa. Beleza. Menos pior. Pelo menos lutar não suga energia, né? Isso já é bom pra caramba, já. Terminar de explorar a caverna antes de começar a bater. Porque essa é nossa, esse andar é gigante, mano. Caraca. É o 3 ou o 4 que eu tô? Tô no 4. Acho que terra 4 é aquilo ali que simboliza o andar que a gente tá, né? É, agora eu acho que eu vou precisar... Rebentar aqui na balinha, meu. Beleza. Consumi mais uma, tem mais duas por via das dúvidas. Mas o mais importante agora é a gente ir pro andar 5, né? E agora, mano? Eu tô botando uma fé que é desse lado aqui da pontezinha, tá? Só por isso que eu vou quebrar daqui. Eu tô sentindo... Tá vendo? Cheirinho de andar. Cara, são 6:30, velho. A gente passou o dia inteiro na mina, que era o plano mesmo, né? Tá achando bastante desse negocinho, dessa essência da terra. Não sei se isso aí é um negócio que no futuro eu vou usar mais, mas acho que a princípio eu vou vender, tá ligado? É, e eu acho que eu vou gastar minha energia em plantação mesmo, provavelmente mais no verão, tá ligado? Nossa, eu não achei aqueles veios, né? Até agora há pouco eu tava achando bastante daqueles veios. Olha, mano, uma coisa que dá pra eu fazer aqui também é pescar, né? Se eu precisar de recuperar energia, talvez eu consiga pescar uns peixinhos de caverna aí. É, mano, eu errei. Isso aqui não quebra não, né? Não. Errei mesmo. Não tá desse lado não. Deve estar pra cá. Eu vou tentar, então, quebrar aqui de baixo pra cima, né? Na verdade, do meio pra baixo, porque eu acho que tipo, não vai estar no canto, assim. Vai estar, tipo, meio que pro meio. Um andar, joguinho. Fala, bora aí, vai, meu. Vem buraco. Ah, tô começando a sentir o cansaço, cara. Pera. Sim. Tô na risca, mano. É um andarzinho. Nossa, eu dava tanta sorte nisso aqui no Stardew, no Harvest Moon, mano. Muito triste que essa sorte tenha ficado na minha infância. Cara, Stardew Valley, eu arregaçava, velho. Descia 30 andares num dia. Agora aqui foi sofrível, mano. Não rolou mesmo, hein, chat. Quinto andar, velho. Boa, garota, tá lá. Eita, nós, tem coisa pra caramba. Nossa, que delizinha, velho. Eu não tenho alimentos, né? Eu não tenho alimentos, mas tudo bem, pô. Tá safe demais. E querendo ou não, a gente já liberou aí o caminho pro quinto andar. Nossa, e muitos minérios pra gente fazer a nossa fornalha. Até o limite, vai, vai que vai.
Nossa, que delícia o farm de bronze, senhoras e senhores. Hoje rendeu, hein, mano? Pô, hoje rendeu demais, velho. Não dá pra reclamar, não. Beleza, podemos ir embora. Tá lá, chat. Belezinha, mano. Antes de dormir, ainda vou construir essa fornalha, pô. Pra gente liberar a missão pro dia seguinte. Ai, eu tenho recompensa. Isso é bom, hein, mano. Nossa, dá uma sensação boa, velho. É o dentro das minas. Recebemos a recompensa. Precisamos criar uma fornalha, que é coisa easy de fazer. Nossa, mano, foi na risca, tá? As quatro comidinhas. E eu preciso procurar as árvores, gente. Eu não sei onde estão as árvores, porque eu acho que agora todas essas árvores que eu for vai liberar um daqueles espíritos, né? Normalmente é assim, os espíritos da floresta são o que vão passar pra gente as missõezinhas mágicas, liberar mais algum lugar e tal. Que jogo gostosinho, né? Nossa, que jogo gostosinho. Vocês estão gostando de assistir? Me manda aí. Oh, aí a gente, vocês sabem, em todo vídeo a gente tem um código nosso, né? Ai. Nossa, ainda não coube. Olha que tristeza. Ah, mas eu posso pegar ele ainda. Calma. Deixa eu fazer meu inventário. Vou ter que dormir, pô. Sem chance. Tô com uns lixos aqui. Ah, mano, acho que eu vou descartar a flor. Não, a flor não. Eu vou descartar o lixo. Vou pegar um inseto. É, inclusive, esse vai ser o nosso código do vídeo de hoje. Pra eu saber que vocês estão acompanhando tudo aí, que eu não tô falando sozinho, vocês não estão pulando só pras partes que interessam. Me responde aí, qual o seu joguinho de fazendinha favorito até hoje? Eu acho que o Stardew Valley deve ser o grande campeão aí. Eu não tenho muita dúvida disso. Mas me responde aí, que se você responder, eu sei que você está acompanhando a nossa série de Coral Island. Aliás, eu tenho que aprender a falar certo. É Island, não se fala o S. Não é Island. É Coral Island. É, manos, videogame também ensina, chat. É isso. Bom, vou ter que caminhar até a casa, né? Já é 11 horas da noite, tô quase desmaiando. Mas vamos lá, dia seguinte, fazer forninho, né? Beleza? Salvandinho. E vamos terceiro dia. Ó, terceiro dia nesse vídeo, hein? Porque vocês pediram. Opa! O que será que quis dizer aquilo ali? Como ser um fazendeiro? Vamos ver, com Jeff Smith. Vamos ver. Nada de agricultura, meu vizinho é um grande fazendeiro, mas tá muito bem da vida pescando. É, beleza, ele tá falando sobre poder pescar e vender as coisinhas e coletar cogumelos, ok. Previsão do tempo, amanhã podia uma chuvinha, né? Sol, lá vem o sal. Canal Animalia. Bem-vindo ao Animalia, meu nome é Paul, eu sou a Annie. Nos damos pra ilha pra documentar a fauna que existe, juntos a nossa filha Zoe. Estamos na floresta tentando captar a imagem de um pássaro chamado Sendrawazi. Tá, beleza. Tá ali, estão filmando. Ai, que bonitinho, olha o sorrisinho do pássaro. Adorei. Que isso, é o JJ Jameson. Que isso, é uma referência ao Spider-Man, easter egg do Spider-Man. É o J. James Jonathan. Rapaz, eles meteram este easter egg mesmo assim na lata. Achei legal. Vamos ver aqui. Opa, tem cartas pra mim, hein? Deixa eu organizar aqui as coisinhas, né? A gente precisa... na verdade, eu acho que vou até passar as ferramentas aqui por enquanto. Eu preciso só puxar da água, né? Pra regar as plantinhas. E vamos já mandar aqui a construction do nosso, da nossa fornalha, mano. Olha que belezinha, né? E eu posso colocar essa fornalha em qualquer lugar? Não, é muito... Ah, posso, pô. Então vamos já fazer meio que ela nesse canto. Não, vou fazer por aqui, assim, ó. Nem que depois eu mova ela, né? Deixa eu ver se um cantinho... Porque é muito perto da água. Vou colocar ela nesse cantinho aqui, por enquanto. Eu posso colocar em qualquer lugar, né? Eu tenho bastante liberdade aqui pra mexer nessa parada. Não é pra frente, ou talvez eu construa alguma coisinha. Mas por enquanto ela vai ficar aqui, então. E aí eu acho que eu precisaria do... Dos ores, né? Mas eu preciso de 5 minérios de bronze pra fazer um. Bom, o mais importante, na verdade, é o fato de que a gente fez a fornalha, né? Faça uma barra de bronze. Pô, aí o jogo sacaneou, pô. Por que que não deu essa missão confeita? Vamos lá. Deixa eu abastecer. Vamos ver o que chegou na carta aqui. Chegou o correio. No momento, o laboratório está procurando um candidato apto pra mergulhar. Todos os candidatos devem conseguir uma avaliação de compatibilidade. Beleza. Visite o trapiche de mergulho para mais informações. Afraid I was, eu estava com medo quando você me chamou, mas eu abri o caminho que, para minha casa. Isso significa que você deve vir me visitar. Entenda. Depois de nos conhecermos, podemos curar a ilha. Bom, enfim, acho que quem tá falando aqui, aceitar e feito. Beleza, a gente vai encontrar o chefe do lado esquerdo na minha fazenda. Ok, então realmente eu não preciso achar os outros, mas eu queria achar os outros, né?
Nossa, olha, tá brotando um caminho mágico pra mim. Eu não vou ter muita opção, não. Vou ter que fazer isso aí, né? Que eu acho que agora a gente vai aprender aí o nossa... A nossa importância para a saúde do vilarejo, né? Peguei mais em sementes, não peguei? Deixa eu ver. Cara, eu vou ter que fazer aqui umas plantaçãozinhas diferenciadinhas, né? Eu não sei o que vai sair dessas plantinhas aqui, tá? Mas me parece interessante. Eu preciso também achar os outros espíritos, né? Eu não sei onde é que estão aquelas árvores exatamente, mas talvez eles reúnam as missões lá, né? Tem que ver exatamente o que eles vão pedir pra gente farmar, né, mano? Beleza, aqui tá safe. Eu tenho uns insetinhos pra depois eu mandar lá pro... Tem o geodo, tem essa... Vou vender essa essência da terra, mano. Papo reto. É isso. Vamos lá falar com o chefe, vai. Isso aqui está um caos, né? Desde divertir minhas ferramentas, fui burro, né, chat? Perdão. Vamos lá pegar as ferramentas e vamos chegar até ele. Cara, nem sabia que tinha isso aqui pro lado da minha fazenda, hein? Opa! Não posso deixar isso aqui passar, que isso aqui, ó. Cogumelinho heróico, tá? O cogumelinho, inclusive. Ah, que árvore que ele consertou, ó. Caraca, mano. Oh, o mapa desse jogo é muito grande, né, mano? Ih, aí sabia que era esses negocinhos. Tem esse negocinho pela cidade inteira. Esse tipo, templo, né? Esse... Pessoinha! Eu, chefe, agradeço você, Pessoinha, por vir aqui. Você é um gigante. Gungun, eu, chefe, sou gigante. Muito tempo você esperei. Venha por aqui e olhe. Estas escritas você já viu, mas entender não consegue. Poder dos santuários você não vê, mas ver você precisa. Chave eles são pra ajudar a deusa. Ajude a deusa e a doença acaba. Hora da cerimônia. Rápido, precisa ser. Dói um pouco, mas abrir seus olhos vai. Qual foi, irmão? Começando em 5, 4, 3, já! Isso é mancada, hein? Meu boneco tá voando, bicho. Viu? Foi tão rápido. Para poder da natureza, você despertou. Gungun? Que deusa? Isso, deusa precisa responder. Resposta de mim não vem. Tudo pronto para conhecer deusa você tem. No tempo do lago ela vive. Chega de falar, descansar agora. Preciso depois da cerimônia. Com você vou falar de novo, Pessoinha. Agora não, depois. Tchau, Gun. Tá bom. Então, na teoria, a gente pode ler agora esses bagulho. Realmente, já tinha em alguns lugares e eu não conseguia ler, né? Tenho que ver também se eu tenho outros espíritos lá. Terceiro olho. Desbloqueei o terceiro olho. Ih, rapaz. Agora liberou geral. Tá malucão. O caminho será aberto quando pelo menos dois gigantes forem libertados. Então, eu preciso caçar os gigantes. Ele falou do lá. Ok, isso foi interessante. Deixa eu dar uma olhadinha nas minhas missões. Encontre a deusa no templo do lago. Tá. Templo do lago, ok. Eu não sei o que é o templo do lago. Encontre Ling no trapiche de mergulho. Faça uma barra de bronze, tá. Então a gente tem... É engraçado porque, pelo menos essas missões, eu gostaria que elas fossem, tipo, pingadas também. Ia facilitar um pouco. Ah, não, pô, aqui é o lago, né. A missão é encontre a deusa no lago, não foi isso que eu li? Foi isso que eu li, né. No templo do lago, beleza. E o outro é trapiche de mergulho. O que é o trapiche de mergulho, necessariamente? Será que é aqui o trapiche de mergulho? Ah, como é que é o nome? Ling, né? Trapiche de mergulho. Farol. Bom, vamos lá. Vou procurar o trapiche de mergulho. E vou procurar o templo do lago. São nossos objetivos. Dia 8. Opa, é semana 2? Eu acho que é semana 2, hein, chat? Será que é semana 2? Deixa eu ver.
Não sei dizer se é semana 2. Mas a gente tem algumas coisas pra fazer. Então, museu, trapiche de mergulho e templo do lago. Let's go. Parada número 1, museu, que tá ficando bonitinho já, né, mano? Opa, recompensa. Ah, ganhei sementinha. Ah, não é das piores coisas, não, pô. 8 sementinhas é um negócio que me permite estender meu trabalho, né? Até se eu tentar chegar no 10º andar da mina lá, também não é uma má ideia, né? Beleza, próximo passo, templo do lago ou negócio de mergulhador? Mano, o bagulho de mergulho deve ser aqui. O que é um trapiche? Acho que é confuso, né? Mas enfim, e por que é relacionamento... Que eu posso levar presentes. Então podemos pensar nisso. Deve ser aqui, ó, tá ali falando diving. Ah, é aqui mesmo, ó. Tá fechado esse lugar, legal. Não sou eu sozinha, né? Jogo bom, puta vida. Link. Ah, olá! Eu só estava olhando o mar. Desde o derramamento de petróleo, as pessoas se esqueceram do oceano. Pensando bem, isso não é verdade. Elas ainda se lembram. É que para elas isso é problema dos outros. Alguém vai dar um jeito de resolver. Só se preocupar já basta. Ah, pena, porque ainda podemos dar um jeito nisso. Ainda há tempo. Além disso, toda essa kelp valiosa lá embaixo vai ser desperdiçada. Ah. Nossa, olha o óleo. Agora que eu vi que isso aqui é o óleo, mano. Sinto muito por desabafar assim. Você veio por causa da carta que enviei? O que é que eu vou fazer se essa pessoa também não der certo? Aliás, meu nome é Ling, eu sou responsável pelo laboratório da cidade. Obrigada por aparecer. O negócio é o seguinte, você precisa de uma roupa de mergulho pra entrar na água e eu preciso da pessoa certa pra ativar minha ciência lá embaixo. Por hora, vamos fazer uma troca. Caso consiga ativar 5 esferas solares no oceano, você pode ficar com a roupa de mergulho. Essa é a aparência de uma esfera solar. Será bom você levar sua foice para remover o lixo, porque as esferas provavelmente estão enterradas embaixo dele. Caso você consiga ativar uma, e vamos presumir que algo aconteça, porque algo vai acontecer, você vai ter perguntas, com certeza, mas a gente lida isso quando chegar a hora. Seja lá o que aconteça, saiba que as esferas solares são as chaves para restaurar o oceano e curar os corais adoecidos. Como não posso entrar no oceano, quem vai te acompanhar é Kibo, o robô. Você vai aprender melhor como ele funciona quando estiver lá embaixo. Você vai aprender... Tá, ok, repetiu o texto. Me mantenha informado, eu preciso voltar ao laboratório. Boa sorte, Patife. Beleza, então temos uma roupa de mergulho. Com essa roupa de mergulho podemos entrar, mas ela falou que eu preciso da foice, né? Eu não tava preparado, eu não trouxe a foice, obviamente. Mas é bonitinha a roupa de mergulho, né? Deve ser aqui agora, que aqui, pô. Eu acho que se eu venho, tipo, inventário. Ó! Oh! Dá pra ficar peladito! Cadê? Onde é que fica a roupa de mergulho? Ó, oh, dá pra fazer uns trajes preset, que legal. Tá, talvez só na hora de entrar na água mesmo, né? Mas beleza, então, mano. Só que, como ela falou, eu preciso da foice e eu não tenho a foice comigo. Então, a princípio, não vai rolar. Vamos para o templo do lago, né? Então, temos o lago ali, ó. Tem um templo gigante ali mesmo. Vamos lá, rapidinho. Ah, deixa eu ver só quem tá no caminho aqui. Ô, louco, como é que o Theo chegou ali no meio? Oxi. Deixa eu ver. Beleza, eu acho que... Ah, temos uma parada. Então encontramos a Lily e a gente vai tentar fazer um negócio com a Lily. Peraí, deixa eu presentear a Lily com a semente de árvore cristalina. Não. Ué? Gente, não era pra comer. Thank you. Se pá, ela gostou, hein? Gosto. Beleza, então já acertamos uma pessoa que gosta ali do bagulhinho, né? Vamos para... É a Eva, essa aqui é, né? É ela mesmo. Eu tô fazendo teste com geral, tá? Cadê? A Eva. Minha pequena Eva. Eva! Desculpa. É aqui. Muito obrigada. Acho que é só gosto. Quando eu não é assim, é só porque só gosto. É, não é... Se ela tivesse amado, a gente saberia outra coisa. Beleza. E aí, vamos no hospital. O hospital tá aqui perto. Opa, a Yuri não tá no hospital. Me falaram que o negócio da Yuri é ranguinho. Eu acho que ela também vai gostar disso aqui. Você é tão gentil, muito obrigado. Tem muita coisa que não traduziu nesse jogo, né? Estranhamente. Mas é isso. Ela também deu um like no negocinho aqui. Deixa eu conversar, fazer o diálogo do dia. Tá, e vamos lá no Templo do Lago agora. Mas beleza, já começamos a cortejar pessoas. Eu acho que é aqui o Templo do Lago, hein, gente. É isso mesmo. Vambora. Olha, as águas estão tudo meio turva, né? Patife, finalmente, mas meu tempo é curto.
Já mandou logo um teleporte das flores, velho. Adeus, filhão. Vai pensando que é brincadeira. Ué. Os altares contêm a chave para rejuvenescer minha força e curar a terra. Comece com uma oferenda neste altar. Em troca, receba minha bênção para se deslocar entre santuários. Isso ajudará em sua uma oferenda. Você pode usar alguns itens como oferendas no tempo para ajudar a curar a ilha. Tá. Vamos ver. Complete uma oferenda. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa. Eu posso fazer recursos essenciais. Então são 10... Nossa, tá. Isso aqui eu lembro. 10 madeiras, pedras, plantas, seiva. Isso aqui eu meio que tenho. Mas no momento eu não tenho tudo. Mas eu preciso só, acho que, fazer uma. Ah, tem as de primavera. Nossa, as de primavera eu preciso pegar, ó. Nabo, cenoura, margarida e wasabi. Eu preciso plantar nabo, cenoura, margarida e wasabi pra fazer isso aqui. Aí tem as de verão, tem as de outono, tem as de inverno e tem as do oceano. Então vamos fazer o seguinte, eu vou colocar aqui. Deixa eu ver se rola, só não rola, tem que ser 10. É, não rola, tem que ser as 10 mesmo. Então é o seguinte, mano, a primeira coisa que eu vou ter que fazer vai ser 1, 2, 3, 4, 5. Eu tenho que plantar wasabi, pegar o esse aqui é o shiitake lá, né? Nabo, cenoura e margarida, tá? Isso aqui vai ser importante a gente meio que fazer rápido, eu não posso moscar, mano. Isso aqui eu realmente não posso moscar, cara. E aí que depois, ó, vai ter os outros altares. Pô, isso aqui é importantíssimo da gente fazer, mano. Importantíssimo. É bom que por aqui também já tem um atalho, que eu tenho uma escada, então não é muito difícil de chegar, né? Quer dizer, de uma maneira geral é meio longe. Deixa eu ver se aqui pra cima também tá fechado ainda. Tá fechado, né? Tem uma pedra, um meteoro. Que isso, cara? Ok. Cara, tem muita coisa fazendo nesse jogo. Tem um lixinho aqui pra gente sempre ir pegando também, né? Mas beleza, manos. Agora o negócio é o seguinte. Cortejei. O que, que faltou eu fazer mesmo? Deixa eu ver se ainda tem alguma missão aqui que tá meio... Ah, eu tenho que fazer um mergulho no oceano. Vamos pelo menos entender como é que é essa mecânica de mergulho. Eu preciso pegar a foice. Já é 4 horas da tarde mesmo. É, o dia não rendeu muito, não. Talvez eu pare agora pra pescar um pouquinho e tal. Mano, mentira. Será que eu consigo passar no mercadinho do Sema ainda? O mercadinho do Sema, eu sempre esqueço onde que é, cara. É, aqui é a ferraria, o mercadinho é um daqui embaixo, né? Ele fica sempre com 2 moradores. Ai, droga, eu me perco um pouquinho. Ainda. Não é o laboratório. Vendinha do Sema. É ali embaixo, vamos lá. Agora eu tenho que ficar andando assim, ó. Pra ir mais rápido. Mas tudo bem, né? Ajuda bastante. Vou na vendinha do Sam e eu vou comprar wasabi, cenoura. Era cenoura, nabo, wasabi. Ah, o shiitake, só que vai ser mais difícil, velho. Vou ter que andar e ficar procurando o cogumelinho, né? Depois da chuva, mas tudo bem. É, mano, Sam, tudo bem? Comprar. Eu preciso de... É uma margarida, um nabo. Ah, não vai dar. Não tem espaço. Ah, não, tem sim. Uma margarida, um nabo. Era uma cenoura. Ele não vende do wasabi. E era batata ou era couve? Acho que era batata, né? É, mano, eu vou precisar... É que é difícil, né? Como é que a gente faz a gerência de tanta coisa pra fazer com tão pouca energia, né? É difícil, mas vamos lá. Fazer essas plantações, pegar a foice e ir pro mergulho. Beleza, hora do mergulhinho. Eu só quero entender essa mecânica. Nossa, é muita coisa, cara. Beleza. Nossa, é muito lixo, velho. Que loucura. Esses são os tal dos kelps. Eu vi que é um bagulhinho meio que importante, esse kelp. Então, agora eu só não entendi uma coisa. Será que eu tô destruindo o lixo só pra conseguir passar? Ou será que embaixo do lixo tá escondido alguma coisa? Cara, bastante sucata e bastante lixo aqui debaixo, mano. Porque, ó, claramente o caminho tá fechado ali, né? Tipo, esse seria o jeito da gente ter que gastar energia, né? Isso aqui seria o dificultador, seria realmente ter que limpar todo o lixo aqui do fundo do oceano, né?
nova âncora. Deixa eu ver se eu entendo aqui na lista de objetivos. Cure locais de coral. Ela falou que tinha que ativar alguma coisa aqui debaixo, né? Isso tá estranho. Porque faz sentido, né? Tipo, ter que descer e limpar o oceano inteiro. Comi embaixo da água. Está ficando tarde. Bom, beleza. Mas tem uma semente aí, eu tô com tanta coisinha agora de comer aqui que esse negocinho ficou de boa. Enfim, mano, entendemos mais ou menos mais uma mecânica. Depois eu vou vir aqui e vou fazer mais vezes isso, né? Porque eu acho que tem aí alguma outra coisinha ainda que eu deixei passar, né? Do objetivo. Talvez eu precise ver um pouquinho mais. Peguei um pouquinho de kelp também. Esses kelps aí são bons de pegar. Não sei porquê, mas são bons. Ah, eu preciso limpar esse caminho inferior aqui também, né? Olha, aqui tem outra árvore. Nossa, pior que eu tô com medo do jogo me teleportar, mas é que tem mais uma árvore ali. Eu tô um pouquinho curioso. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa mais pra fazer nessas árvores. Ou não, não tenho não. Beleza. Agora, realmente, mano, a gente pensar... Nem adianta eu ir por aqui. Ah, será que eu tenho energia pra limpar? Será que eu aguento? Eu preciso limpar esse caminho, tá ligado? Esse caminho aqui tá terrível. Ah, mas eu tô sem minhas ferramentas, né? Ai, burro. Tô sem ferramenta. Vou ter que dar a volta mesmo. Bom, chat, vamos dar a volta. É o seguinte, eu vou dar a volta e eu vou finalizar... Eu acho que não vai acontecer mais nada agora. Se acontecer, o vídeo continua. Mas, de todo jeito, queria agradecer o carinho. Queria agradecer por vocês terem assistido até aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o seu like. Super me apoia. Queria agradecer de novo todo o carinho que vocês estão tendo com a nossa sériezinha aí. Eu adoro jogo nesse skin aqui. Então, tá sendo muito gostoso de produzir. E é bom porque, mano, eu tenho ideia pra pensar em outros jogos, em outros conteúdos, né? Que esse aqui é um jogo de... garoto. Pior que eu preciso de você, hein? Vou jogar alguma... Deixa eu jogar esse bagulho fora. Preciso do Morel aí, né? Pra fazer a nossa primeira oferenda lá. Mas é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Próximo vídeo a gente começa já fazendo essa oferenda do Morel aí, que a gente avança um pouquinho na missão. A gente continua grindando de pouquinho em pouquinho, porque é assim que se joga. Vai curtindo, vai namorando o jogo, né? Curtindo cada pedacinho dele. E é isso. Espero que tenham gostado demais esse vídeo. Muito obrigado pelo carinho. 3 dias, meu Deus, 50 minutos. Eu acho que é muito. A gente tem que ficar em meia hora. 2 dias eu acho que é o ideal. Mas a gente vai se falando. Gente... Tamo junto, um beijo, é nóis, até a próxima e tchau.